Alerta! O Mega Feirão da Casa Própria está de volta. Quem ainda não comprou, vai querer comprar agora. Comprou, ganhou um carro 0 km. Apartamentos com mega descontos em condomínio fechado, área de lazer de luxo com piscina, espaço gourmet, campo de futebol, deck com hidromassagem e muito mais. E você ainda tem opções de cobertura para garantir a melhor vista da cidade. Mega Feirão da Casa Própria, de 3 a 7 de setembro no Independência Shopping.